Sabia que esta é a altura certa para ir mais além no seu negócio? A linha de crédito Capitalizar Mais oferece apoio direto às empresas açorianas, reforçando as condições e os incentivos à concretização de novos investimentos e garantindo 80% do capital em dívida. Se é empresário e precisa de apoio financeiro para fazer novos investimentos e de capacidade financeira para os dinamizar, consulte a página cdea.pt e saiba quais as condições do Capitalizar Mais.